E atenção para essa notícia. Bandidos sequestram um estudante na saída de uma faculdade particular e roubam o veículo da vítima. O crime aconteceu na noite de ontem. O jovem foi abordado pela dupla armada quando se dirigia ao veículo que estava estacionado na rua em frente à faculdade. A vítima viveu minutos de puro terror. O rapaz foi levado para um ramal e foi largado, abandonado com as mãos e pés amarrados num terreno baldio. Você vai ver agora o relato da vítima. O repórter Senildo Melo acompanha esse caso aqui na tela. É isso mesmo, Rogério. Eu estou aqui na delegacia anti-assalto da Polícia Civil para registrar a ocorrência de mais um roubo de veículo aqui na capital. Desta vez com o rapto também do condutor do veículo. Isso aconteceu numa universidade particular de Rio Branco na noite de ontem, quando o proprietário, por volta das 21h50, 9h50 da noite, ao sair da faculdade, foi pegar o seu veículo que estava estacionado na frente da universidade e ali ele foi vítima de um assalto seguido de rapto. Eu vou conversar agora com a vítima, manter a sua identidade em segredo, porque ele não quer ser identificado, já registrou boletim de ocorrência aqui na delegacia anti-assalto da Polícia Civil, está aguardando providências da justiça, mas ele teme pela sua própria vida. Nós vamos conversar com ele, explica pra gente com detalhes como é que aconteceu esse roubo do teu veículo e depois os bandidos raptaram você também. Foi exatamente quando eu estava saindo da faculdade, por volta das 21h50, eu estava indo com meu amigo, aí o carro dele estava estacionado mais à frente e o meu estava próximo à esquina, estava mesmo na subida da esquina. Aí quando dois meliantes saíram do matagal, aí eu avistei, me assustei, aí eles deram voz de assalto, disseram que era um assalto, para mim não me assustar, não falar nada. Só um deles armado. Isso, um deles estava armado. Os dois estavam bastante nervosos, aí pediram para mim entrar dentro do carro e ficar em silêncio, que eles não iam fazer nada comigo, perguntaram se eu tinha família, se eu tinha medo, que eles não iam fazer nada. E aí, depois que eles pegaram o veículo, colocaram você dentro, amordaçaram e levaram para onde? Foi, exatamente eu não sei para onde eles levaram, porque eles pediram para me baixar a cabeça, não ficar, não olhar, nem falar nada. Um deles me amarrou com fita transparente, ficou me amarrando com fita transparente, só que eu não falava que estava bem amarrado. Ele amarrou minha boca, minha mão e deixou só minhas pernas. E nas pernas ele amarrou quando chegou no ramal. E aí eles te abandonaram nesse ramal, ali na Estrada da Floresta, o ramal que dá acesso à Associação dos Servidores da Assembleia Legislativa. Correto. Eles me abandonaram lá, pediram para me ficar lá, que depois de uns 30 minutos ele ligava para alguém me buscar. Mas é claro que eu não ia ficar lá esperando. Aí eu consegui me desamarrar, me soltar e ir atrás de ajuda. Você ligou então para o seu pai e aí em seguida conseguiu acionar a polícia? Foi. Primeiramente eu liguei para meu pai, pedi para ele fazer os procedimentos corretos, ligar para o 190, para registrar primeiramente a queixa, para poder ir atrás. E fiquei lá na casa de um rapaz lá que me ajudou lá, que me deu auxílio. Foi um momento de pânico? Foi, um momento de pânico. Que é uma coisa que eu não desejo nem pro meu pior inimigo. O veículo que foi roubado é um Grand Senna cor cinza, de placas OVG3386. Eu quero frisar que o veículo tem apenas 7 meses de uso, 5 meses de uso. Ele estava com 7 parcelas pagas de 60.